trouxe ajuda! Vão para a escada! Não! É tudo que eu tenho! É isso aí. Te vejo lá em cima. Valeu pela ajuda, Neck!
Admito que não fiz os tanques, mas este aqui é todo meu. Nunca teria imaginado. Vamos esperar que seja mais robusto, senão será uma luta rápida. Prepare-se para ser derrotado! Tome essa! Venha mais perto, se tem coragem! Acha que me derrotou? Pense bem! Prepare-se para correr! Melhor que sabe fazer. Tome essa. Quer poder? Vou mostrar o que é poder. Skip-se dessa. Tome essa. É hora de acabar com isso. Bem melhor. E a paz agora está restaurada. Hora de voltar para assuntos mais importantes. Paz! Paz para quem? Você nos expulsou de nossas cidades para a floresta. Queria que a gente ficasse lá para sempre. Goblin típico, sempre vivendo no passado. Não vamos relembrar quem atacou a cidade de quem primeiro. Enfim, de onde vieram essas armas? Gundahar fez as armas. E onde podemos encontrar esse Gundahar? Não vou dizer. Ele é assustador. Mas Gundahar é o terror. Heider, alguma ideia? Se bem conheço os Goblins, e conheço, ele não vai gostar de ficar num espaço tão pequeno. Dá um tempo para ele. Acho que ele vai nos dizer tudo o que queremos saber. Mas o quê? Victor! Um dia venha me visitar em casa, doutor. Até lá.
ficar aqui com o chefe e ver o que ele tem a dizer. Você vai. Resgate meu sobrinho. Bem-vindo, doutor. É um prazer tê-lo aqui. Por favor, venha por aqui. Victor está esperando você. Difícil acreditar que isso destruiu 20 de nossos robôs mais fortes. Acredite, Katrina. Ele é bem perigoso. Victor, por que você sequestrou meu assistente? Não seja melodramático, doutor. Eu só levei ele para um passeio no meu voador. Precisava de sua atenção total. E não achei que a teria no meio da floresta. E a nossa missão? Temos que ajudar aquelas pobres pessoas. Descobrir de onde os goblins estão vindo e evitar que nos ataquem de novo. Eu era um voluntário. Investi o meu tempo. Se você se preocupa tanto, por que não localiza os outros goblins e acaba com eles todos? A verdade é que tenho trabalhado em algo muito mais interessante. Dá uma olhada. Sim, é mesmo. Uma única relíquia, pesando mais de uma tonelada. Uma coisa assim não devia ser possível, claro. Ainda assim, está diante de você. Onde você a encontrou? Ela? Tenho dezenas iguais a essa. Nós estamos às vésperas do próximo passo da evolução humana. O poder dessas relíquias gigantes será o motor para realizar isso. E para dar o próximo passo, preciso de Neck. Neck? O que ele tem a ver com isso? Neck é a chave. O que significa que preciso do seu bichinho. E preciso que ele colabore. Nada de ficar enorme e malvado. Nada de esmagar tudo o que estiver pela frente. O que ele está fazendo? Vamos! Neck! Espera! Aqueles são feixes de segurança. E olha, também tem uma arma de descarga. Se encostarmos nesses feixes, estamos fritos. Bom, não dá pra sair por cima. Mas não podemos ficar aqui. Vamos lá.
pegue o avião mais rápido que tiver e vá buscá-los. Não acredito que ele caiu no truque do avião por controle remoto. E agora é hora de ver o que Victor está aprontando com as relíquias. Mas vamos precisar de um jeito de passar pelos feixes de segurança. Doutor, e a nossa missão? Não devíamos voltar e nos juntar ao tio Ryder? Olha, já chega! Ryder está fazendo tudo o que pode ser feito agora. O que precisamos é um modo de passar por aqueles feixes. Alguma ideia? É. Acho que posso ter algo. Bom. Ei, Neck. Vê aqueles robôs de patrulha? Estão usando cristais claros nos holofotes. Vamos lá e desmontarmos 20 deles. Oh, e o que exatamente ganhamos com isso? Será mais fácil mostrar pra você. Já voltamos.